Nós vivemos hoje uma grande epidemia, né, que se chama ansiedade generalizada. Né? Porque o mundo, a vida, a forma como nós criamos esse planeta, nós construímos essa nossa vida nesse último século, né, o desenvolvimento industrial, todo esse século, né, de desenvolvimento tecnológico, evoluímos em 100 anos mais do que em toda a história da humanidade. Isso criou um impacto na natureza humana, né, que tem, entre todos os seres vivos, o maior poder adaptativo que se conhece. Ninguém tem mais poder adaptativo que o ser humano. Ele se adapta às diversas situações. Muitas vezes, essa adaptação custa muito caro para ele. Né? Então, nessa expectativa da competição, nessa expectativa dessa ansiedade generalizada, do próprio quadro de depressão, que hoje é considerado a doença do século, né, que é o resultante final disso que nós estamos conversando, você tem meia dúzia de ferramentas que são espetaculares para isso, para harmonizar essa relação entre você e o ambiente que lhe envolve. Tanto que na acupuntura tem um ponto que é usado com muita frequência chamado shaming, quer dizer, é você e tudo à sua volta, a sua relação com o mundo à sua volta. E esse ponto quer dizer portal da alma. Então é um ponto de harmonização. O chinês naquela época já sabia que tinha uma região no cérebro que é responsável por essa administração. Que é isso, o equilíbrio entre os hormônios do bem-estar e os hormônios do estresse. A vida é isso, é um constante balizamento. Você falou equilíbrio. Isso, você falou aí exatamente. É o princípio do taoísmo. As forças que são antagônicas são diferentes entre si, mas é necessário que existam as duas para haver harmonia. Então, o corpo está buscando essa harmonia, mas você está fazendo coisas que não está ajudando essa volta ao estado de equilíbrio. E a ansiedade generalizada está acelerada, está evoluindo, até chegar à síndrome do pânico, que é aquele ponto final. Dali é complicado. Angústia. Então, o que acontece? Você tem plantas medicinais, você tem alimentos que têm efeito sedativo, que estimulam os bons hormônios cerebrais, você tem atividade física, o esporte, que é fundamental, que cria praticamente isso que você falou, que é quase um vício, a corrida, o vício, o exercício, de tal bem-estar que ele promove, liberando um dos hormônios mais importantes para sedar o cérebro, que é a serotonina, a endorfina, né? E você consegue isso também com a acupuntura, com as plantas medicinais.